O sorriso da Marta com a goleira Bárbara. Mamãe estava calma, Bárbara. Confiante. Do outro lado, nós temos as donas da casa. A Henri, certamente, que você vai vendo aí, capitã, uma das líderes, fez um dos gols mais bonitos da Copa do Mundo num chutaço de fora da área. E a pressão, certamente, é muito grande, é muito forte. Para quem joga em casa, e nós que experimentamos Copa do Mundo e Jogos Olímpicos no Brasil, sabemos bem o que isso representa, especialmente para o futebol. Contagem regressiva, para que possamos seguir nesse cerimonial. Que é aquele momento que começa a tocar todos nós, que provoca aquele arrepio na espinha. E o futebol feminino vive seus momentos de transformação definitiva. Vamos para campo, no estádio Oceano de Le Havre, com França e Brasil na Copa do Mundo. Brasil! O estádio Oceano de Le Havre tem capacidade para 25.178 torcedores. É um estádio moderno, inaugurado em 2012, recebendo as jogadoras de França e Brasil. Vamos então para a Marselhesa, o hino da República Francesa, que fica na Europa Ocidental, 67 milhões de habitantes. Paris é a capital. Neste momento, então, vamos ouvir o hino que, inclusive, surgiu em homenagem à Batalha da Normandia, onde nós estamos com esse jogo. Opa, tá o hino do Brasil primeiro. Vamos com o Brasil primeiro. Encerrar com o hino francês, embora a França seja mandante na tabela oficial da FIFA. Vamos então à Marselhesa, o hino da França. Essa inversão, tenho certeza que é proposital. É. Para encerrar com a Marselhesa, onde inclusive essa canção de guerra foi composta logo depois de batalhas importantes, inclusive em homenagem à Batalha da Normandia, que aconteceu aí nas praias próximas de